Say, mighty Lord Jesus. Diga, poderoso Senhor Jesus. I repent today. Eu arrependo hoje. And turn away from all sin. E me separo de todo o pecado. Forgive me, Jesus. Me perdoe, Jesus. Of eternal life. Eu recebo o seu presente da vida eterna. Mighty Lord Jesus. Poderoso Senhor Jesus. Establish holiness in my heart. Estabeleça a santidade no meu coração. In the mighty name of Jesus. No nome poderoso de Jesus. I am born again. Eu nasci de novo. Aleluia! Aleluia!